Olá, meus pequeninos. Nós estamos aqui para estudar um pouquinho mais e entender sobre os sentidos. Sabe aqueles sentidos que nós falamos nas aulas anteriores? A visão, o olfato, a audição, o paladar, o tato. Nós vamos aprender um pouquinho mais hoje. Nós vamos estudar no livro parte 2, a unidade 4, a página 11. Eu sou a tia Patrícia e vamos nessa. Bem, aqui nessa página nós temos alguns alimentos e nós vamos usar hoje o sentido do paladar. Você sabe o que é paladar? Olha só, o que esse menino está fazendo? O que ele está comendo? Ele está comendo uma melancia, não é mesmo? Com o nosso paladar, nós conseguimos sentir o gosto das coisas. Nós comemos e sentimos o gosto das coisas. A nossa língua nos proporciona sentir esses sabores, não é verdade? Então, o sentido do paladar está na nossa boca, né? É com a nossa boca que nós sentimos o gosto das coisas. Então, o paladar é sentir o sabor, né? E aqui nós temos vários alimentos. Nós temos um cupcake. O que é isso, você sabe? São peras. E agora, você sabe o que é isso? São azeitonas, maçã, pipoca. E aí, o que você achou de semelhante e diferente